Oi pessoal, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje eu vou ensinar para vocês aqui fazer uma ração de engorda para novilha, viu? Você que tem novilha, essa ração aqui é muito simples de fazer e rápido, viu? Eu tenho aqui, gente, ó, 80 quilos de milho triturado fino. É um milho fino, gente, triturado bem fininho, fica melhor para fazer a ração. Aí 80 quilos de milho, 10 quilos de farelo de soja, 4 quilos de núcleo. Amor, explica esse núcleo que muita gente pode não entender. O núcleo, gente, ele é um suplemento, ele já vem... Aquele lá que tá ali? Isso, vou mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó. Eu uso esse, tá? O núcleo, tá vendo? Tira Max um Press, aí, 25 gente. Quilos, tá vendo? Aí tu me é da Supra esse aqui, ó. Supra Sal. Isso, da Supra. Ó, suplemento mineral para bovinos, né amor? Isso. Mais que produtos e resultados. Aí pessoal. Repete, foi quantos quilos de núcleo? Foi 80 quilos de milho, 10 quilos de farelo de soja, 4 quilos de núcleo. Pessoal, você vai colocar aqui também 3 quilos de ureia, viu? 3 quilos de ureia e 400 gramas de sulfato de amônio, tá? Eu vou repetir aqui para vocês tudo novamente. São 80 quilos de milho, milho triturado, 10 quilos de farelo de soja, 4 quilos de núcleo, 3 quilos de ureia e 400 gramas de sulfato de amônio. Sulfato de amônio é compra também em loja de produtos agropecuários? Compra tudo lá. Agora vamos misturar aqui bem, pessoal. Bem mesmo. Aí eu vou mostrar a ração prontinha pra vocês depois. Essa é show, viu? Engorda rápido. Você que tem uma novilhada aí que tá magra, né? Agora tá começando a chover aqui pra nós. Você ganha aí 3 arrobas em 90 dias. É uma arroba por mês. Mas é show, é boa a ração. O que que tu vai pôr no meio agora? Não, tá tudo, agora eu vou só misturar. Ah. Tá? Olha pessoal, a ração tá prontinha. Depois de pronta, eu armazeno ela nesse tambor. Isso aqui é só para as vaquinhas mesmo ali. Coloco nesse tambor. Vamos lá chamar. Vem comigo então, que eu vou chamar a Nescau para ver se ela vem na ração. Edmilson tá chamando. Ei, Nescau! Ela Elas estão lá. Ei! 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 Oi! Ei, Todd! Estão vendo, gente? Vocês estão vendo? Ei! Ei! Pegou a raçãozinha? Quer? Cara, hein? O que tu quer? Quer a raçãozinha? Hein? Fala, América, pai. Quer a raçãozinha? Quer? Ela tá achando que é eu que tô com a ração, amor. É. Pessoal, essa é uma ração simples de fazer, como vocês viram ali, e é uma ração que fica bem em conta também, que compensa você fazê-la, tá? E a gente vem dando essa ração durante todo o período seco, gente. Agora começa a chuva, já era para ter começado, aqui deu uma chuvinha só e parou. Aqui quando dá umas duas, três chuvinhas já fica tudo verde, sabe? Essa região nossa aqui seca muito, mas tem essa vantagem, quando dá uma, duas chuvinhas já fica tudo verde, tá? Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou, dê um joinha, compartilhe nas suas redes sociais. Fique todos na paz de Cristo. Amém?